Conheço agora o paredão do bar do Carlinho aqui, ó. Deixa eu ver esse negócio. Paredão do bar do Carlinho aqui, ó. Cadê o papel, Reinaldo? Que Reinaldo, como que você chama, irmão do Marinho? Irmão do Marinho? Irmão do Marinho, irmão do Marinho. Rogério. Pica-pau. E aí, Bigode, como é que você chama, Bigode? Pode abrir o comando no nome dele, viu? Pneu, Murilão lá na ponta. Esse aqui é o paredão do bairro do Carlinho. E o Adive aqui do lado. Não, eu não tô no paredão. Tá no paredão, ainda não, ainda não. Né? A Thaíri também não tá no paredão, né, Thaíri? O outro não tá no paredão. Tá no próximo. É, beleza.